Antes que o oceano respirasse, antes do primeiro trovão, havia um nome não pronunciado. Poseidon não nasceu para amar, nasceu para lembrar aos deuses que o medo também tem templo. Cronos o engoliu ainda recém-nascido, e no ventre do tempo ele não dormiu. Ouviu os gritos dos irmãos, sentiu o terror da eternidade engasgada, e ali tornou-se mar. Regurgitado por Zeus, ele caiu na terra como uma onda quebrando sobre rocha. Não chorou, não gritou, apenas andou. E onde pisava, a terra rachava. O mundo havia ganhado sua rachadura mais profunda, o mar. O mundo foi dividido. Zeus escolheu os céus, Hades o reino dos mortos, e Poseidon ficou com o resto, o que ninguém queria, as profundezas. Mas ele fez do abismo seu trono. Seu reino não tinha limites e nem misericórdia. O mar afogava os orgulhosos, o tridente não abençoava, feria, rasgava, subjugava. Poseidon não protegia os navegantes. Ele os testava, e os que falhavam mergulhavam no esquecimento. Quando desejava, me tomava. Anfitrite fugiu, mas os delfins a encontraram, e ele a fez rainha de um reino que ninguém pediu. Com Deméter, virou cavalo para consumá-la. Com Medusa, profanou o templo de Atena. Com ninfas, se deitou nas sombras. Poseidon era Deus, mas nunca foi divino. Dos seus atos nasceram horrores. Sila, amaldiçoada por Anfitrite. Pégasus, filho do estupro. Tritão, a aberração. Cada descendente, uma cicatriz. Cassiopeia ousou comparar a beleza da filha às de Nereidas. Poseidon respondeu com Cetus. Um monstro, não por justiça, mas por vaidade ferida. Na guerra de Troia ele lutou, mas não por honra, pela fúria de ter sido esquecido. Poseidon não servia a alianças, servia a si mesmo. Quando Minos traiu sua promessa, Poseidon enlouqueceu a esposa do rei. Ela amou um touro, e do ventre da loucura nasceu o Minotauro. Quando os deuses o ofenderam, ele os desafiou. Poseidon e Apolo serviram aos homens, mas ele não esqueceu. O mar guarda rancor. Templos o honravam, pelas bênçãos ou pelo medo, porque os mortais sabiam, não se ama o mar, sobrevive-se a ele. Chamavam-no de portador de terremotos. Bastava cravar o tridente no chão, e a terra sangrava, o mar se abria em ódio, e o medo se espalhava como sal em ferida aberta. E mesmo assim ainda o chamavam de Deus, não por virtude, mas porque o medo é uma religião mais antiga que qualquer altar. Poseidon não era adorado, era temido, porque de todos os deuses ele foi o único a jamais esconder sua natureza, cruel, tempestuoso, incontrolável. Onde Poseidon passava, a terra tremia. O mar recuava, para depois devorar. Ele não avisava, ele afogava. Ele era o abismo vestido em carne, a lembrança molhada do castigo. Não se ajoelhava, nem aceitava orações, porque os altares só foram erguidos depois das tragédias. Ninguém o chamou pelo nome, enquanto os dias eram claros, mas todos sussurravam Poseidon, quando a maré engolia o chão. Ele não exigia fé, exigia respeito, e quando isso faltava, ele não mandava sinais, mandava ondas. Quando as muralhas caíam, os homens perguntavam quem havia lançado o raio. Quando as colheitas morriam, culpavam o sol. Mas quando as cidades afundavam, ninguém ousava culpar o mar, porque sabiam, mesmo sem dizer, Poseidon não governa pela vontade, governa pelo eco. Eco do trovão abafado pela água, eco dos deuses que o esqueceram. Eco de si mesmo, gritando no fundo onde ninguém escuta. O que nasce no fundo não busca luz, busca espaço. E quando o Olimpo encolheu esse espaço, Poseidon não pediu mais, tomou menos. Ele não quer fogo, nem templo. Poseidon quer que o mundo sinta sede, porque só assim os deuses saberão que a ausência também castiga. No topo do mundo ergueram o Olimpo, um palácio de orgulho banhado em névoa dourada. Lá estavam os escolhidos. Lá, a beleza era lida como direito, a luz confundida com justiça. E lá, entre risos imortais, nunca houve espaço para o Deus que veio molhado.
Poseidon não era um deus menor. Era irmão, guerreiro, construtor, mas nunca foi um deles. Foi tolerado. E quem é tolerado é sempre o primeiro a ser esquecido. Quando o Olimpo discutia glórias, ele falava de fronteiras. Quando pediam conselhos, ouviam Apolo. Quando pediam força, usavam Poseidon, mas nunca chamaram seu nome em canções, apenas em tempestades. Zeus o chamava de irmão, mas nunca de igual. E quando Poseidon falou de revolta, não foi gritando, foi recuando. E os mares pararam de obedecer. Os homens sentiram primeiro, depois os deuses, né? Porque o mar não pediu espaço, tomou distância, e a ausência dele pesava mais que sua presença. Os deuses finalmente entenderam. Poseidon não se tornou ameaça. Eles é que criaram um inimigo, não por confrontá-lo, mas por esquecê-lo. E o mar não grita, mas quando ruge, ninguém permanece em pé. E no fim, o que define um deus não é quem o aclama, é o que permanece quando todos o ignoram. Poseidon não foi amado, mas foi sentido. E sentir é a forma mais cruel de lembrança. O mar leva, mas nem sempre devolve. Poseidon não busca justiça, busca equilíbrio. E o equilíbrio nunca vem sem peso. Os homens um dia esqueceram o mar. Usaram-no, violaram-no, nomearam-no, mas nunca o ouviram. Poseidon não fala, ele retorna. E quando o oceano voltar, não virá com ondas, virá com silêncio. O tipo de silêncio que pesa nos ossos. O tipo que precede a extinção. Zeus teve trovões, Hades, reinos, e Poseidon teve a dor de todos. E carregou cada uma, na pele, na barba pesada, no silêncio da respiração entre uma onda e outra. E o mundo esqueceu dele, como se os deuses só fossem reais enquanto são úteis, mas o mar não precisa de crença, só de espaço para existir. E quando a última prece não for feita, quando nenhum altar for erguido, ele ainda estará ali, porque Poseidon não é crença, é lembrança. E o que o mar leva, às vezes, ele nunca devolve. Se você ainda escuta o som das ondas, é porque ele ainda permite. Mas quando o mar se calar, não será o fim da água, será o fim da memória. Poseidon não foi o deus que escolheu a glória, foi o deus que abraçou o silêncio. E agora, é ele quem decide o que deve emergir e o que deve afundar. Se o mar te respondeu, com silêncio, com força ou com medo, então você ouviu Poseidon. Escreva nos comentários, eu ouvi o mar se calar. Inscreva-se no Mitoverso, o próximo Deus já está acordando.